Du bist grau geworden, ich hab zugenommen, doch wir finden uns schön. Und egal was kommt, wir bleiben Freunde, das haben wir uns geschworen. Komm und erzähl mir, wo du überall warst, ich hab offene Ohren. Du fehlst mir, ich fehl dir, wenn wir uns wiedersehen, bleibt die Welt kurz stehen. Vocês, né? Iniciei meu vídeo aí, ó, já na faxina no banheiro, já dei uma boa limpeza aqui no banheiro, tá tudo limpinho, tudo bem cheirosinho. Vou esperar secar para poder colocar um tapetinho aí, né? Porque tá molhado, acabei de secar. E agora eu vou pro outro banheiro. Convido vocês a passar esse pouco tempo comigo aqui nessa faxina e organização dos banheiros. Espero que vocês gostem de me acompanhar. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal se você for novo e ativar o sininho das notificações. Sem mais delongas, vamos embora para outro banheiro. Bom, gente, chegando aqui agora no meu banheiro. Meu banheiro tá essa desordem aqui que vocês estão vendo, ó. Ai, meu pai do céu, a bagunça está aqui, tá completa, ó. A bancada só triste na causa da pessoa, né? Tá tudo bagunçado aqui. Ó, olha o lavatório como ele tá. Ai, vida, tudo espalhado aqui, toalhas por aqui. Aí agora também eu vou dar uma bela organizada aqui. Não dá pra mostrar muita coisa pra vocês, porque o banheiro é pequeno, não dá nem pra ficar posicionando muito tripé aqui pra vocês. Mas o que der pra mostrar, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Então vamos embora pra saga do banheiro. Tu fez me, ich fehl dir. Lass uns nie wieder gehen, ich will das du nie.
Wie lange haben wir uns nicht gesehen? Du bist grau geworden, ich hab zugenommen, doch wir finden uns schön. Und egal was kommt, wir bleiben Freunde, das haben wir uns geschworen. Komm und erzähl mir, wo du überall warst, ich hab offene Ohren. Du fehlst mir, ich fehl dir, wenn wir uns wiedersehen, bleibt die Welt kurz stehen. Du fehlst mir, ich fehl dir. Aí eu tirei ele daqui, né, dei uma boa lavada no chão, né, o que deu pra mostrar pra vocês eu mostrei, mas ficou tudo organizadinho, tá vendo? Tudo limpinho, o chão tá limpinho também, só não mostrei lavando sanitário. Da outra vez eu fiz um vídeo fazendo faxina aqui no banheiro, e umas duas ou três meninas falaram que eu não mostrei lavando vaso sanitário se eu não lavava. Eu não mostro lavando por quê, gente? Porque antes de começar a lavar o banheiro, eu já dou uma boa esfregada nele e deixo de molho, entendeu? Então não tem necessidade de mostrar. Eu só dou descarga e tá limpinho, lavo só por fora, tá bom? Aí tá limpinho assim. Vou deixar secando pra depois colocar um tapetezinho aqui, tá bom? Depois que eu vou colocar o tapete, já sei que eu mostro pra vocês. Já coloquei o tapete, ó, no lugar. O tapete tá aqui. Troquei a lixeirinha, coloquei aquela lixeirinha ali. O armário, como eu falei pra vocês, eu tirei daqui. Coloquei ele aqui, ó. Coloquei ele aqui. Por enquanto vai ficar aqui. Não sei se vai voltar pra lá, mas por enquanto vai ficar aqui. Gente, eu já acabei de lavar os banheiros, né? Ainda tá bem cedo, o tempo tá meio doido, tem hora que faz sol, tem hora que parece que vai chover. Mas eu acho que mais tarde vai chover. É, como ainda tá muito cedo, ainda são 9h28. Olha como é que essa minha 11 horas tá. Tá bonita, ó. Tá bem bonita, né? Eu tô querendo comprar outras cores pra colocar aqui pra preencher esse vaso. Mas é tão lindo, gente. Arrumei um galinho só, isso enche tão rapidinho. Ainda são 9h28, 9h24, né, na verdade, 9h24. É, meu esposo comprou esse aqui, ó, Botox. Eu pedi pra ele comprar esse Botox aqui pra colocar foca. Pedi pra ele comprar esse Botox aqui porque essa minha planta aqui, ó, eu gastei um dinheirão pra colocar remédio nela. Minha amiga AD, ela me deu o nome de um remédio. Não consegui achar. Aí eu fui numa loja aqui de agropecuária aqui perto de casa e eles me indicaram um remédio para um veneno para passar aqui nessa planta aqui e não adiantou nada. O veneno foi 30 reais, sim, com remédio. O veneno foi 30 reais, não adiantou nada. Né? Aí eu cheguei até a arrancar o outro que estava atrás, né? Mas eu tenho pena de tirar ele. Olha, ele tá cheio, ó, de cochonilhas, olha. Cheio. Já passei tudo que eu podia passar, né? E ele tá passando ali pra Hora Pronobis. Aí esse daqui também tá bem danificado. Aí eu
Comprei esse Botox aqui pra ver se eu consigo resolver o problema com ele, né? Vou pedir pro meu esposo pra dar uma diluída nele, pra eu poder passar aqui, que é bom que o tempo hoje tá assim, não tá, o sol não tá muito forte, né? Tá com esse mormaço assim, e é bom que não torra as folhas, né? Aí ele andou passando pra cá, ó. Aí aqui eu fiz uma limpeza aqui. Ali tá só sujo de terra, porque quando meu esposo ele molha, ele entorna tudo, aí suja tudo, né? Aí eu coloquei nesses aqui também, ó. Aqui até que acabou com tudo, né? E graças a Deus não chegou lá na minha varanda, nas minhas plantas de lá. Aqui eu também coloquei esse livro da paz aqui, que tava num vaso menor. Eu coloquei aqui nesse vaso que eu comprei, que eu mostrei no último vídeo pra vocês. Tá meu esposo fazendo barulho lá. Aí agora eu vou ver se eu consigo colocar isso aqui nas plantas, tá bom? Und egal was kommt, wir bleiben Freunde, das haben wir uns geschworen. Komm und erzähl mir, wo du überall warst, ich hab offene Ohren. Du willst mir, ich will dir, wenn wir uns wiedersehen, bleibt die Welt kurz stehen. Gente, prontinho, o marido colocou remédio aqui, veneno, não é remédio, não é, é veneno, pra colocar aqui, pra ver se melhora essas oropronobis aqui, ai meu Deus do céu, ver se melhora também a oropronobis, lógico, mas olha só como é que é feio isso, olha, aí ele colocou, né, agora a gente vai aguardar, daqui a 2 ou 3 dias eu vou colocar de novo, né, pra ver se acaba com isso, pra ver se fica melhor, pra não precisar ter que arrancar isso aqui, né? Porque eu amo demais esses crótons, né? Eu acho que eles têm umas folhagens muito bonitas e beleza, né? Deixa o jardim mais bonitinho. Bom, gente, vou finalizar o vídeo com vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar. Agora já tá um ventinho de sol, mas o sol tá enganando, tá igual sorrisinho político, né? Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar. Deixa esse like, não se esquece de deixar o like. Cara, que coisa linda. Como é que eu vou arrancar uma coisa linda dessa? Não tem como, gente. Maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar, tá? Deixa seu like, se inscreve no canal se você não for aqui, ative o sininho das notificações e até o próximo vídeo, se o nosso Deus permitir, amém? Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. É schon eine Weile her, wie lange haben wir uns nicht gesehen?